Sejam todos muito bem-vindos ao meu, ao seu, ao nosso canal. No vídeo de hoje eu vou estar ensinando passo a passo, né, de como fazer um porta-celular de tema de Halloween. Lembrando, você que é novo aqui no canal, já se inscreva no canal, deixe seu like maroto, porque amiga que é amiga, deixe seu like antes de terminar o vídeo. Ativar o sininho de notificações para não perder mais nenhum vídeo novo. E sem mais delongas, bora pro passo a passo? Mas antes, deixa eu ver se você se inscreveu no meu canal. Aê! Pessoal, antes de começar o nosso trabalhinho, hoje eu vou estar mandando um grande beijo, né, para minhas duas amiguinhas, né? Luciane e Regiane, elas são lá de Fortaleza. Um beijo, minhas amigas. Muito obrigada por estar sempre aqui acompanhando os nossos trabalhinhos, né? E agora eu vou começar com o nosso trabalhinho. Eu vou estar disponibilizando o molde do nosso trabalhinho aqui na descrição do vídeo. Tanto o molde quanto o link do meu Instagram, para quem quiser estar me acompanhando por lá. E os meus grupos de artesanato do WhatsApp e do Facebook, né? Nesse trabalhinho nós vamos estar reciclando a caixinha de leite, né? Eu já deixei a minha aqui adiantada esse processo. E o CD, né? Aqui já tem uma playlist no canal com várias ideias, né? Utilizando tanto o CD quanto a caixinha de leite, né? Eu já adiantei aqui as peças para o vídeo também não ficar tão longo, né? Eu já sombrei todas as minhas peças utilizando giz pastel. E vou vir aqui fazendo a minha colagem com a minha amiga cola instantânea, né? Para fazer esse acabamento aqui, que eu normalmente eu sempre estou trazendo em vários trabalhinhos meus, eu utilizei o CD, né? Eu cortei essa parte aqui também do CD. O nosso CD é de altura. Ele ficou 10 centímetros. Essa partezinha aqui que a gente tirou do nosso CD, a gente não vai descartar porque eu vou estar utilizando ela também. Vocês vão ver, fica até o final do vídeo para vocês verem o que, que eu vou estar utilizando ela. Então, aqui ó, eu já encapei essa parte daqui de trás, né? Apoiei esse CD dessa maneira que tá aqui no EVA, né? E vim com a minha moedinha de um real, né? Coloquei ela aqui, ó, por cima do EVA, né? Por cima aqui do nosso CD, e vim fazendo toda essa marcação de toda a volta, né? Tanto nessa parte daqui, para dar esse acabamento, quanto na parte de baixo, né? Aqui, tá desse jeito aqui, porque eu uni dois CDs, ó. Fiz esse procedimento aqui, ó. Já encapei aqui embaixo também pra dar uma acelerada, né? Eu fiz isso daqui, ó. Eu peguei dois CDs, passei um pouquinho de cola nessa partezinha aqui e vim fazendo isso daqui, ó. Colando, né? Aí agora eu vou vir fazendo a montagem aqui com vocês, né? Eu vou vir aqui. Pra fazer esse furinho aqui, né? Eu utilizei esse meu furadorzinho aqui, ó. Que eu tenho aqui em casa. Mas isso daqui também é opcional. Faz quem quiser. Vou vir passando aqui a cola. Pessoal, tem uma playlist aqui no canal com várias ideias, né, de porta celular. Eu vou estar disponibilizando tudo isso aqui para vocês na descrição do vídeo. Para quem quiser dar uma olhadinha, tem vários modelinhos de porta celular aqui no nosso canal. Ó, feito isso, né? Agora eu vou vir centralizando essa parte daqui. Centralizar e vou vir passando a cola. Eu já encapei essa parte daqui de baixo. Vou vir passando a cola aqui. E vou vir colando essa partezinha roxa. O mesmo procedimento aqui. Eu já sombriei. E vim com esse furadorzinho aqui. Fazendo esse furinho aqui na lateral. Né? Isso daqui também é opcional, tá, pessoal? Deixa eu virar aqui. Pra me centralizar melhor. Vou fazer assim. Colando essa parte branca aqui na parte de cima. A cor também é opcional, tá, pessoal? Vocês podem estar utilizando a cor que vocês desejarem. Ó, centraliza aqui na nossa peça. Vou vir passando aqui a cola. Tanto a parte, né, essa partezinha daqui, quanto essa daqui já está pronto, né? E para fazer aqui a nossa caixinha, né,
Aqui eu utilizei, né, a altura foi 10,5, né? É aquelas caixinhas de leite compridinha, né? Aí como as crianças, né, vai pra Halloween, vai atrás de doces, né, vai pra pegar doces, né? Como isso daqui é uma lembrancinha de Halloween, né? Eu deixei essa partezinha assim, ó, por isso que eu utilizei a caixinha de leite, né? Aqui eu enchi esse saquinho aqui com algumas trufas, né? Botei esse lacinho aqui e vou estar colocando aqui, né? Que é o meio de também, quando você tá presenteando a pessoa também, né? Tem um docinho pra comer, né? E quando acabar, né, o docinho, as crianças podem estar utilizando aqui como porta-lápis, ó, porta-treco ou até mesmo porta-carregador, né? Porque como é um porta-celular, se você quiser colocar o carregador aqui, também dá, né? A decoração aqui, eu fiz utilizando, né, a minha meia pérola. Mas aí é opcional, vocês podem estar fazendo com o que vocês tiverem na casa de vocês, né? Eu já tenho um vídeo aqui no canal ensinando a fazer esse lacinho. Eu já trouxe aqui já pronto também, né, pra não ficar tão longo. Eu vou estar disponibilizando todos esses passo a passo aqui pra vocês na descrição do vídeo. Vou vir aqui colando. Vou colar aqui na frente. Né? Como é uma lembrancinha de Halloween, né? E os doces têm tudo a ver, eu quis colocar dessa maneirinha aqui, ó. Assim colado, né? Vamos deixar aqui reservado também. Agora eu vou vir aqui montando o nosso gatinho. Vou vir centralizando aqui as peças. Pessoal, aqui ó, eu fiz o olhinho, né? Eu cortei essa partezinha verde aqui, como vocês podem ver atrás, e essa partezinha aqui preta, né? E vim com, pra fazer esse pontinho de luz aqui do nosso gatinho, eu estou utilizando o meu pinta bolinhas e a tinta PVA branca. É, ó, vou vir centralizando aqui. E pra fazer o bigode dele, né, eu cortei uma tirinha, ó, como vocês podem ver aqui, ó. Cortei uma tirinha de EVA preta, né? E vim picotando aqui, ó. Só que não cortei até embaixo. Com... Não sei se dá pra ver aqui, ó. Eu vou dar uma abertura aqui pra vocês verem, ó. Né? Aí eu fiz dos dois lados pra não poder estar colando aqui, né? Eu vim colando aqui também o chapéuzinho. Cortei no EVA com glitter para representar a fivela, né? Ó, como é que ficou o chapéuzinho do nosso bruxinho. Agora eu vou vir aqui centralizando aqui para vir colando as partes do rostinho. Vou vir aqui também com a orelhinha dele. Eu vou deixar para colar aqui. O olhinho por último, né? Vou vir centralizando aqui as peças primeiro. Chapeuzinho. E agora eu vou vir centralizando aqui o olhinho. Ó, o bigode também. Agora eu vou vir só centralizando essas partes aqui, né? Essas peças.
Pra fazer o narizinho aqui do nosso gatinho, eu utilizei esse meu furadorzinho aqui, ó. De coraçãozinho. Todos esses coraçãozinhos, ele tem 2 centímetros. Aí vou vir colando aqui na parte do meio também. Vou abrir aqui, ó. Bigodinho. Pra ficar bem abertinho. Agora eu vou vir colando aqui o narizinho. Olha como é que ficou o rostinho do nosso gatinho. Agora eu vou vir colando aqui o corpinho, né? Vou vir colando o rabinho aqui. Vou vir colando aqui, ó, o rostinho. Feito isso, vou vir colando aqui a patinha. Ó, e ficou pronto o nosso gatinho. Nosso gatinho bruxo. Dá pra ver? Essa parte daqui, né, a gente vai vir colando aqui, ó. Eu vou colar essa partezinha aqui, ó. Só que antes disso, eu cortei essa tirinha aqui, pessoal. Isso daqui vai ser a parte da frente, né? Pra fazer com que o celular não escorregue. Ela tem de altura 10 centímetros. E o comprimento dela ficou 13 centímetros. Eu vou vir utilizando aqui esse meu palitinho de churrasco como auxílio, né? Eu vou vir fazendo aqui um rolinho. Ó, a gente vai vir fazendo aqui esse rolinho. Passar a cola aqui na beiradinha, ó, vocês aguardem a cola secar, tá, pessoal? Tira aqui o palitinho, vou vir passando a cola aqui agora para dar o acabamento, ó, venho aqui, ó, corto aqui. Vou vir aqui tirando o excesso. Vocês aguardem a cola de vocês aí secar, né? Porque isso daqui acaba com o corte da nossa tesoura. Enquanto isso, né? Enquanto tá secando aqui, eu vou pegar e vou vir fazendo aqui do outro lado. Ó, vou tirar aqui. Aí, enquanto tá secando aqui, eu vou pegar, né? E já vou pro outro lado. Aquela parte do CDzinho, né? Que a gente cortou aqui, eu vou vir com a tesoura, né? Vou partir ela no meio. Aí, peraí, peraí. Vou partir ela no meio, né? Que é a minha peça que voou antes de tá pegando aquela pra mim. Ó, e vou vir aqui agora unindo, né? Ó, vou tá unindo uma parte na outra. Pra ficar mais firme. Isso daqui é o que vai dar firmeza pro nosso suporte de celular, né? Ó, feito isso, agora eu vou vir aqui, ó, vou passar a cola aqui e vou tá encapando, né? Tanto do lado quanto do outro. Ó. Tanto do lado quanto do outro. Mesmo procedimento. Daqui é um meio também acabamento da nossa peça. Agora eu vou vir com essa tirinha aqui e vou vir dando um acabamento aqui, ó. Só nessa parte daqui. Eu não vou encapar nem desse lado e nem na parte de baixo. Porque não tem necessidade, que a parte de baixo vai ficar colada no CD. E essa outra parte aqui vai ficar colada na parte ali do nosso gatinho, né? Ó. Vem aqui. Tira o excesso. Essa parte daqui tá pronta, né? Agora eu vou voltar pra essa parte daqui, que já secou, né? E vou vir tirando esse excesso aqui, tanto de um lado quanto do outro. Ainda não secou ainda. Já tá com um negócio de cola ali. Mas aí na casa de vocês, vocês aguardem secar, porque como eu falei, daqui acaba com a nossa tesoura. Ó, vou tirar desse lado e vou tirar desse.
acabamento aqui. Lembrando que eu vou fazer a emenda na parte de baixo, tá, pessoal? Vai ficar aqui, ó. Uma emenda vai se encontrar com a outra aqui na parte de baixo. Mesmo procedimento aqui desse lado. Cortei uma tirinha bem fininha para poder dar esse acabamento aqui. Aqui eu estou fazendo meu acabamento com o próprio EVA, né? Mas quem quiser também pode estar utilizando a fita de cetim, pode estar utilizando qualquer outro acabamento, né? Só estou passando uma ideia para vocês. Agora vamos para a parte da montagem, né? Aqui eu vou vir colando o nosso gatinho, vou vir centralizando aqui ele, né? Vou colar aqui ele. Essa cola aqui. Vou vir colando aqui agora. Tá colado. Ó, como ficou essa parte daqui. Agora eu vou vir colando aqui, ó. Vou vir centralizando as nossas peças aqui na nossa base, né? Vou vir com a caixinha de leite. A caixinha de leite vai ficar do lado, né? Essa parte aqui vai ficar do lado. E o nosso porta-celular vai ficar aqui, ó. Vou vir centralizando aqui essa parte. Vou tirar um pouquinho a posição aqui da parte de baixo. Eu vou colar do meio arredondado. E agora eu vou vir fazendo aqui no seu tamanho. Vou colar a caixinha de leite, né? Primeiro eu vou vir centralizando aqui. Deixa eu ver aqui como é que eu vou fazer aqui. Fazer uma marcação aqui no CD. Vou vir passando a cola aqui, ó, na parte de baixo. Colando aqui nossa parte do gatinho, né? Feito isso, agora eu vou vir aqui, ó, passando cola aqui e nessa parte daqui, né? Por exemplo, isso daqui vai ser o que vai dar firmeza com o nosso porta-celular. Ó, vou vir dar uma apertadinha, né? Pra colar direitinho. Agora eu vou vir aqui centralizando a caixinha, né? Vou botar aqui meu celular para não atrapalhar também o nosso celular, né? Vou botar a caixinha aqui. Vou vir passando a cola aqui na parte de baixo. O fundo da nossa caixinha eu não encapei, tá? E como vai colar aqui na base do CD, então eu acho desnecessário. E agora eu vou vir colando aqui o nosso rolinho, porque isso daqui vai fazer com que o nosso porta-celular ele não escorregue, ó. Ó, como é que tá ficando. Isso daqui, ó, o nosso rolinho que a gente fez vai ficar aqui, ó. Porque isso daqui vai fazer com que o celular ele não caia, né? Vou vir colando aqui. Deixa eu botar aqui de novo, pra poder me basear. Agora a gente vai passar a cola aqui nessa parte da emenda, né? Pra poder o acabamento aqui da nossa peça ficar melhor.
falar, pessoal, e ficou pronto, né? A nossa lembrancinha, o nosso porta-celular e porta-treco, como eu falei com vocês, ó. Assim que vocês podem estar colocando bombom, bis, essas coisinhas assim, né? Bota no saquinho, ó, pra estar dando aí de presente do tema de Halloween, né? Depois vocês, que as criancinhas acabarem de comer o bombom, né? Vocês podem estar utilizando para também colocar o carregador. É que eu não tenho o meu carregador aqui agora, né? Pra poder estar colocando aqui pra vocês verem. Mas como é uma caixinha de leite, vocês sabem que dá pra colocar aqui o carregador, né? E depois, né? Se quiser também pode estar colocando lápis, essas coisinhas assim, ó. Dá pra utilizar como um porta-treco. Eu não vou botar muita coisa aqui não, que é só mais ou menos pra vocês terem uma noção, ó. Ó, dá pra utilizar assim também, né? Aqui, ó, antes pegou o carregador, ó. Ó, dá aí, ó, sobra espaço, ó como é que fica aqui, ó. Eu espero muito que vocês tenham gostado da nossa aulinha de hoje. Eu amei, né? Eu tava doida pra fazer logo esses trabalhos de Halloween. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu sei que tá bem antecipado, né? Mas eu quis trazer logo. Quem gostar, não esqueça de deixar seu like, que isso ajuda muito aqui com o crescimento do nosso cantinho. Você que ainda não é inscrito, venha fazer parte dessa família. Deixe nos comentários o que vocês acharam dessa ideia e compartilhe com os amigos essa ideia. Eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!